Fala galera, beleza? Eu sou Diego Araújo, você está assistindo o canal Desbrava Rio. Sabe quando você era pequeno e tua mãe te levou numa loja de brinquedos? Ou então numa casa de doce e você ficou deslumbrado, louco? Sabe? Estou sentindo essa sensação hoje, porque eu estou numa das maiores lojas de equipamentos esportivos outdoor do Rio de Janeiro e até do Brasil. Estou falando da Decathlon. Estou na Decathlon Barra da Tijuca e ó, é o mundo. O mundo de equipamentos só para você escolher. É pegar o carrinho e montar os seus equipamentos e curtir sua aventura. Antes de tudo, galera, não se esqueça, se inscreva no canal, curta, compartilhe, acesse nossas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, tá ok? Deixa seu like, que eu sei que você vai gostar desse vídeo. E ó, no final, deixa seu comentário. Assista o vídeo até o final, que vai ter uma surpresinha para quem ficar até o final, beleza? Decathlon tem de tudo, desde que você possa imaginar. Barraca de todos os modelos. E aqui, ó, tem uma que é bem diferente do qual vocês não estão acostumados. Essa daqui, ó, é uma barraca. Tem um tamanho menor, vou falar. Mas ela é assim, você tira ela dessa embalagem, praticamente joga ela assim e ela se monta praticamente sozinha. Fica assim. Né? É claro que isso daqui não é dela, né? Mas ela se monta sozinha. Bem legal, espaçosa, muito confortável. Galera, como eu falei, eu estou aqui na Decathlon porque eu fui convidado a participar de um workshop sobre trilhas, equipamentos e guia, sobre guia de turismo. E eu que não sou bobo nem nada, já ganhei, assim que cheguei já ganhei logo um brinde, ó, uma camisa, né, muito maneiro da Decathlon. Carol tá com a camisa dela, né, que ela veio, né, e... Aqui, ó, tem um setor aqui onde é mais área de campo. Aqueles campos assim, meio que você vê em filme americano, sabe? O pessoal chega de carro e acampa na frente do carro, num local mais reservado. Temos barracas, temos aqui também colchão inflável, entre outras coisas. Eu tô com o Flávio, ele é um dos vendedores aqui da Decathlon. Ele tá me contando aqui uma ótima notícia para você, que vai ter mais workshop aqui na Decathlon, para você poder assistir e se informar mais. Conta aí pra gente, Flávio. Sim. Então, agora a nossa ideia é começar a trabalhar com workshops semanais. Realmente, de fato, a gente tem toda semana um workshop abordando algum tipo de assunto, falando sobre intensidades de trilha, equipamentos necessários que você vai precisar para cada tipo de trilha. Então, a ideia é realmente trazer todo esse conhecimento voltado para você. Beleza, beleza. E como é que eu faço para o pessoal que está agora assistindo em casa é poder entrar em contato aqui com a Decathlon e poder vir fazer um workshop? Participar. É só chegar e participar do workshop. A gente não tem uma logística nem nenhuma burocracia. É só entrar na loja, chegar aqui, dar o nome, você vai participar, vai ganhar a camiseta e vai absorver todo o conhecimento. Vai ser assim, não tem nenhuma burocracia, né? É só chegar e participar. Beleza. E como é que a gente vai ficar sabendo desses workshops? É, pela página do Facebook. No caso, é Decathlon Brasil. Lá a gente divulga todos os eventos. Então, Decathlon Brasil, vou deixar o link aqui na descrição. É só você ir lá, Decathlon Brasil no Facebook e fique informado. Beleza? Valeu, obrigado. Obrigado. Estou aqui com o Carlos, guia de turismo. Ele fez um workshop aqui muito interessante. E você vai estar aqui outras vezes? Vamos fazer outros temas. Montanhismo, alimentação em alta montanha, segurança, isso é muito importante, segurança sempre. Se divertir com segurança, para que todo possa voltar com tranquilidade. Isso. A palestra dele aqui foi bem interessante, então se você está aqui pelo Rio de Janeiro, ó, semana que vem, fica de olho aí no site da Decathlon, que você pode vir aqui assistir também a palestra com ele, beleza?
pessoal, eu não vou mostrar tudo, porque não tem como mostrar tudo num vídeo só. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou passando pelos estandes, vou mostrando algumas coisas, vou parar quando eu ver alguma coisa bem interessante para mostrar para vocês, como por exemplo aqui, ó, área de cozinha, ó, panelas, tem canivete, fogareiros, botijas de gás, fogareiros aqui embaixo. Eu tenho um review desse daqui, ó, desse fogareiro aqui. Só você procurar aqui na nossa playlist, tá? E vamos mais. O que mais tem é coisa para poder se ver. Vamos para a área ali de rapel agora. Ó, vou mostrar outro negócio bem interessante aqui. Ó, sabe o que é isso aqui? Ó? Parece uma barraca, né? Ótimo, é desse lado. Mas aqui, ó, não tem a frente, né? Se você sabe o que é isso, ó, escreve aqui nos comentários assim, ó, eu sei, eu sei. Isso daqui é para você botar um banquinho ali, ó, e ficar sentado. Muitas pessoas usam para pescar. Fica sentado ali, só, com a varinha pescando, protege do sol, um pouquinho da chuva, entendeu? Ou então simplesmente para guardar guardar equipamentos, quando tiver numa trilha, guardando para fazer rapel, por aí vai. E aqui, ó, tô na área de escalada, né? Sapatilhas de escalada, aqui, capacetes, cadeirinhas, mosquetão, cordeletes, cordas, mochilas, mais capacete colorido, porque aqui já está entrando na área de ciclismo. Aí tem várias bicicletas e equipamento para ciclismo. Então, tudo essa área aqui. E ó, e agora vamos. E agora nós vamos para lá. Olha o tanto de coisas que ainda temos para ver ainda. Tênis para corrida, caminhada, botas para trekking. Ó, cara, tem de tudo, tudo, tudo. Estou ficando doido aqui. Estou querendo comprar tudo, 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 tudo. No corredor, temos casacos, botas, para trilhas longas, para trekkings muito longos, em um local de muito frio e neve. Aqui, ó, então tem vários tipos de casaco, vários tipos de bota para tempo muito frio e neve, ok? Aqui, ó, só casaco com alguns, para todos os preços, tem aqui, ó, desde R$300, R$100, e tem outros ali mais baratos, inclusive alguns que estão em promoção, ok? Aqui, ó, botas. Olha essa parte da loja. Vai de bote, cabe dentro de uma mochila, bote está aqui, até caiaque, diversos tipos, caiaque para pesca, coletes, e olha aquele lá embaixo, grandão. Tem de tudo mesmo. Tudo lá é a área de natação. Então tem bastante coisa mesmo destinada à área de natação. Vamos ver o que mais tem. Quer se divertir? Também tem. Tudo destinado a esporte tem aqui. Pranchas de stand-up. Thank you.
coisas para mergulho. Vocês podem ver aqui, ó. Mergulho. Área destinada a futebol, handball, basquetebol. Ó. Bolas é o que mais tem, camisas, chuteiras. Todos os equipamentos para você praticar seu esporte. Falou que a conversa é irmão, tá doido? Tô quase caindo, segurando aqui. Olha, vai ser legal. Rapaz! Aí, cara, é fitness. Oh, ano que vem. Eu não falei que tinha uma notícia boa no final do vídeo? E tem. Ó, sabe o que é isso? Isso daqui, ó. É. Isso daqui. Uma mochila. Você acredita? E essa mochila aqui, ó, vai ser sua. É só você vir aqui, ó, deixar no comentário aqui. O comentário que tiver mais curtidas vai ser o dono dessa mochila. Ok? Eu mando aí pra você em qualquer lugar do Brasil. E do mundo. Caraca, que bom que você ficou até o final do vídeo, cara. Então, se você ficou, é porque você gostou. Se você ainda não é inscrito, ó, se inscreve aqui, ó, clicando aqui do lado. E acesse as nossas playlists aqui em cima, ó. Ok? Tem vários vídeos show de bola, beleza? Vai lá. Aqui, ó. Vai, aqui. Aqui, então. Aqui. Vai, aqui.